Aonde pensa que vai, Kelsey? Eu vou ao baile de primavera da escola, pai. Tirando nota F? Não vai mesmo. O quê? Mas, pai, por favor, eu já estou até pronta. Nada disso, mocinha. Volte já para o seu quarto. Mas... Sem mais. A Regina tem razão. Eu sou mesmo uma perdedora. O que está acontecendo? Peraí, eu estou no baile? Parabéns, Kelsey! Você é a rainha do baile de primavera! Uau, estou tão feliz! Sou a rainha do baile! Agora só preciso encontrar o Drake. Olá, gatinha. Quer dançar? Oh, eu amo essa bala buba! Nossa próxima candidata, Bárbara! Uau! Boa noite, jurados! Boa noite, Americans Got Talent! Bom, eu sou atriz, sei todos os idiomas do mundo, compositora, mágica... Por isso que eu preciso ganhar o programa. Uau, Bárbara! Todos te aplaudem de pé. Obrigada. Então acho que todos concordam que você deve passar direto pra final. Simon! Memorize essa carta. E eu vou fazer truques com a minha cachorrinha Skyler. Boa, garota, canta. Uau, a cachorra canta. Sim, carta que você pensou. É impossível ela acertar. Era um as de copas? Meu Deus, como ela fez isso? Uau, a habilidade corporal dela é impressionante. Obrigada, Britney Spears. É claro que eu vou ser sua dançarina, Beyoncé. Eu vou tocar o teclado com os pés enquanto toco a guitarra e a flauta. Impossível. Com quem que você tá falando? Menina, eu comprei na promoção. Tava 20 reais a blusinha. É, tem uma loja... Peraí, só um pouquinho. Pessoal, não tô entendendo o motivo da conversa. Não tem ninguém à toa aqui? Eu passei atividade aqui no quadro, ó. Páginas 18 a 30. Ô, Pedro. Ó, eu já acabei, professora. Ok, que já terminou, mas os seus colegas não. Gente... Terminou a atividade? Abaixa a cabeça, vai dormir, vai ler, faz o que quiser. Só não conversa, que atrapalha quem não terminou. E se tiver pouca atividade também, não tem problema, eu passo mais. Tá? Tem uma lojinha lá no centro que tem um monte de blusa. Ai, ai. Nossa, muito bom. Agora me deu uma lombeira. Eu vou ter que ir lá, viu? Rapidinho, coisa de 20 minutinhos. Eu preciso tirar um cochilo, deixar a comida sentar, fazer o quilo, sabe? Não, pode deixar que depois eu limpo tudo, eu arrumo. É só porque eu preciso dar uma descansada, senão meu dia não... Sabe? Você me chama daqui uns 20 minutinhos? Pode ser? Já volto, tá? Rapidão. O que, que será que a Márcia faz quando chega em casa, hein? Pra mim ela só existe na escola. Eu não imagino ela, tipo, numa loja indo comprar esse sapato que ela tá usando. Por que, que ela tá explicando olhando pra mim? Vou balançar positivamente a cabeça pra ela achar que eu tô super atenta. Apesar de que só o fato de eu tá pensando em balançar a cabeça já mostra que eu não tô. Tomara que ela não me pergunte nada. Quando eu chegar em casa eu vou comer aquele bolo que eu escondi na geladeira. Isso se meu irmão não tiver achado, né? Aí depois eu vou depilar as costas do meu avô e... Onde será que tá minha certidão de nascimento? E se eu precisar dela hoje? Ferrou. Ainda bem que a Ashley conseguiu se apresentar. E os jurados adoraram. Claro que a boneca que eu prometi dar a ela ajudou. E o açúcar também. Agora é a hora da premiação. Ela precisa ganhar. A segunda colocada é a candidata número 67, Serena Miller. E agora, a rainha do grupo da categoria de 4 a 6 anos... Candidata número 55, Ashley! Eu estou tão aliviada que a Ashley ganhou. Eu gastei mais de 4 mil dólares do meu marido naquele vestido. O meu casamento meio que dependia disso. O que achou, querida? Eu quero soltar pum. E que bom que a Ashley não faz a menor ideia da quantidade de bonecas que dá pra comprar com o dinheiro do prêmio. Nossa, mas tá uma bagunça esse banheiro, não tá? O pessoal fez um montuê de papel dentro do vaso, tem papel no chão. Eu não entendo por que que fazem isso. Se a lixeira tá do lado, né? É uma falta de educação, um negócio. Tá tudo bagunçado, viu? E tem que pegar papel ali, tá? Não, a descarga do outro não tá funcionando aí. Já viu, tá? Mas aproveita, tá?
Ela vai fazer pergunta. Não faz contato visual. Não olha, não olha. Derruba alguma coisa no chão. Aí vai parecer que você tá ocupada. Ai, como eu sou desastrada. Agora eu fico aqui. Até ela escolher uma vítima. Ela tá passando aqui perto. Vou fingir que eu tô pensando. Pensamentos. Lá, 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 lá. Uau, como eu sou pensante. Tomara que ela não leia minhas respostas. Porque deve tá tudo errado. Ô, vamos ler com atenção as perguntas. Ai, agora podia ser 10h50. Pra gente tá indo pra educação física. Nossa, se a aula for na sala de novo, eu vou ficar com ódio. Gente, vamos embora. Só vamos. Aê, finalmente. Acabou. Professora, eu tenho uma dúvida. Ah, geladinho de chorume. Filhote de lombriga. Nossa, tá um silêncio aqui. E se eu desse um grito assim? Ah! Imagina se alguém começa a cantar e performar aqui, do nada. Igual naquela série com as BFF Girls, Use Sua Voz. Da HBO Max. Aí eu subo na mesa e vou. Use sua voz pra mostrar. Se controla, você não tá no musical. Mas se alguém começar a cantar aqui... Gente, gente, atenção aqui. A Solange já tá atrasada 10 minutos. Sabe o que isso significa? Nada. Daqui 5 minutos a gente pode ir embora. Arruma suas coisas aí, vambora, vambora. Duvido. Gente, isso é lei. Onde tá escrito isso? É sério. Onde tem isso? Na lei. É sério isso? Ai, sei lá, eu vi num vídeo aí, num canal aí. Vambora, gente, vão, quem tá comigo? Hã? Bom dia, turma. Bom dia, bom dia. Cheguei. Desculpa a demora aí, eu tive um probleminha no meu carro. Queria tirar a foto. Peraí, deixa eu virar aqui. Ó, grupo! Ó como é bonito, olha. Como é bonito aqui. Aqui na Europa, ó. Manda pra Berenice também, que ela tava querendo saber como que é. Diz que o Cláudio quer comprar um terreno aqui. Que é bonito demais. Viu? Ó o céu, ó. Ó que bonito. Ó o poste. Quase que eu bati aqui. Beleza? Um beijo, galera. Trazer um chaveirinho pra vocês. Tchau, tchau. Eu não sei se eu parei o vídeo aqui. Você vê pra mim? Professora, que horas são? Aff, vai demorar ainda. Nada pra fazer. Acabou? Acabou? Ai, ai. Professora, posso encher minha garrafinha? Porque eu já terminei a prova. Pode? Agora eu vou decolar com o meu carro voador. Ai, socorro, me salva! Filho, abre a boca pra comer e ficar forte. Aê! Mãe, sabia que lá na minha escola, o Heitor colocou uma cenoura no nariz dele? É? Daí a mãe dele teve que ir lá buscar. Que situação, né, filho? Bebe um gole do seu refresco aí, ó. Come também, tá? Pega aí sozinho. Deixa eu ver. Você já é grande. Quer mais Tang, filho? Uhum. Mas eu quero naquele meu copo verde, que ele é assim. Ai, Deus. Tá bom. Vou lá buscar, tá? Boa noite. Segura aqui. Boa noite. Bem? Tem reserva? Tem. É em nome de Luana. Luana Gonçalves. Luana Gonçalves. Ah, encontrei aqui. É um quarto duplo, certo? É. Mas vocês estão em três? É que minha filha é criança, eu achei que não cobrava. É. Ou pelo menos pagamento. Quantos anos tem sua filha? Tem 9. Eu tenho 18. Ô, garoto. Vou precisar do documento de vocês. Eu vou pedir pra vocês, por favor, preencherem essa ficha aqui pra mim. Tem que preencher tudo nessa ficha mesmo? É bom, tipo, tá? Sanguíno. Recepção, boa noite. Pra que isso, gente? Ligar a televisão? Tenta apertar o botão de ligar. Primeira vez aqui no hotel? Sim. A internet é essa daqui, tá bom? A senha é o sobrenome de vocês. O café da manhã funciona de 6 às 10 aqui no primeiro... É, agora o serviço de quarto já encerrou. Você sabe de algum restaurante? Restaurante. Aqui perto? Tem um aqui, descendo a rua, virando à direita. Ah, aqui? É bom? Muita gente vai lá. Tudo bem, querido. Escuta aqui, sua pestinha. É melhor você se acostumar comigo, porque eu vou me casar com seu pai, quer você goste ou não. Eu vou ser sua nova mãe. Então acho melhor você pelo menos fingir que a gente se gosta.
ok? Agora me dá licença, porque o seu querido papaizinho vai me levar num passeio de lancha. O que está acontecendo aí, meninas? Oi, amoreco. Eu só estou aqui batendo um papo com essa coisinha fofa, não é, querida? Fico feliz que estão se dando bem. Ah, nós estamos sim. Então vamos, querida. O Alfred nos espera. Tchau, tchau. Tchau, filha. Voltamos às 5. Dona, vai precisar de mais, viu? Aquele que tem lá não vai dar, não. Vai, não. É porque teve que cobrir aí. Ah, pede 2 quartos. Dia em que eu saí de casa, minha mãe... Aqui vai. Ô, menino. Menino. Você sabe se tem daqueles pincel chanfrado que... Cadê sua mãe? Você chama ela pra... Aquilo ali? Ah, o de cá? Não, isso daí não é comigo, não. Não mexo com isso mais, não. Até fazia, sabe? Por um bom tempo. Mas hoje não... Mas tem um amigo meu... Deixa eu ver qual que ele te mostrou. Isso daí não é bom, não. Não é, não? Dona, esse lustre aqui eu não tô conseguindo pôr de volta lá, não, viu? Mas ele já tava, assim, meio quebrado quando eu fui tirar. Opa! Tá gelada? Obrigada. Dá mais um, por favor. Porque o que que acontece? A parede lá tá úmida. Aí amanhã eu volto pra dar outra mão. Se você quiser pôr um ventilador... Deixa eu ver aqui no meu celular. Isso aqui não é meu celular. Bom dia. Bom dia. Ué, cadê seu uniforme? Meu uniforme... Ah! Eu me pergunto a mesma coisa, acredito. Cadê meu celular? E aí, como que foi lá com ele? Ah, foi normal, papo de amigo. Amigo? Ele tava dando em cima de você. Ele deu, ué. O dia inteiro. Perdi meu celular de novo. Teve essa blusa aqui que ela custou... Ela não custou nada. Eu esqueci de pagar. Minha bolsa. Tá com você? Não? Onde foi parar esse meu celular? Peraí, de quem que é esse aí que você tá usando pra iluminar? Ah, quem é? A coisinha linda da mamãe. Você não é minha filha? Eu busquei a criança errada. Eu nem tenho filha. Tia, você sabia que meus pais brigaram e meu pai foi dormir lá no sofá? É mesmo? Nossa, que coisa, né? Ali, ó, estão te chamando ali. Ops! Davi, não pode morder o coleguinha aqui, ó. Vem cá, vem cá. Eu não expliquei que não pode fazer com o coleguinha o que a gente não quer que façam com a gente? E o que que é isso aqui que eu já expliquei? É palavrinha mágica. Isso. E qual palavrinha mágica você tem que falar pro Enzo, já que você mordeu ele? Desculpa. Isso, desculpa, muito bem. Enzo, que muito eu mordi sua orelha. Turminha, agora vamos também. Só ouvir a tia Maria, ó, ó. Eu vou ensinar uma musiquinha pra vocês sobre palavras mágicas, tá? Isabela, não é pra descascar a parede. Vem aqui. Vamos só ouvir, tá? Algumas palavrinhas são mágicas. Deixa eu ver, Milena. Olha que lindo, mãe. É, se você gosta, né? Ô, moça, quanto que tá esse vestidinho aí? Que 100? Ah, não, filha. Pode escolher outro. Ah, não. Não, não vou pagar 100 pila nesse vestidinho aí, não. Ele não vale nem 50. Eu vi um na loja da Soraya parecidíssimo com esse aí. Tava 30 reais. Ah, mas eu gostei desse. Tira uma foto dele que a gente acha igualzinho a ele na internet. Muito melhor, muito mais barato. Tem outro vestido pra ela, moça? Ah, esse daqui? Deixa eu ver. Feinho, né? Ah, não. Ah, aqui, ó. Dá não. Ó o tecido. Vagabunda aqui, ó, tudo desfiando. Obrigada, viu, meu bem? Se eu não achar mais barato, a gente volta, tá? Belezinha? E, pessoal, mais uma coisa. No trabalho do ciclo da água, que eu passei dando visto no caderno de vocês, teve muito colega perdendo ponto de organização. Eu perdi ponto? E eu tirei mesmo, viu, gente? Sem dó. Gente, tinha letra que não dava pra entender o que tava escrito. Parecia que eu tava lendo outra língua. Parecia árabe. E vocês acham que lá na frente, lá no vestibular... O corretor de vocês vai perder o tempo deles tentando entender a sua letra? Vai. Não vai não, viu, pessoal? Eles vão logo cortando e dando zero. Então é melhor isso acontecer aqui do que lá na frente. Vou dar um exemplo. Licença, viu? Olha aqui o caderno da colega. É um caderno organizado, com margem, que dá gosto de ver, da Maria Eduarda. Então, gente, eu não falo que tem que encher o caderno de frufru, não. Mas tem que ser o quê? Legível, organizado. Obrigada, viu? Ah, gente, calma. Primeiro tem que fazer o quê? Eu tô com medo. Ah, mas a ideia foi sua. Mas agora eu quero ir embora. Vai, gente, vamos logo, antes que a aula comece. Vai, vamos acender e apagar a luz 3 vezes. Primeiro não é a descarga? Ah, não sei. Vai. 3 vezes. Ai, me dá a mão. Sai fora. Sai do vaso. Ó. Tô até sentindo um arrepio aqui, hein? Pode ser porque eu tô segurando xixi também, mas enfim. Ai, que é isso aqui? Seu reflexo, Valentina. Agora fala loira do banheiro 3 vezes. Tem que falar olhando pro espelho. Ai, a minha prima Camille falou que não precisa. E ela viu a loira do banheiro. Ela viu, meu Deus. Loira do banheiro, loira do banheiro, loira do banheiro.
planejando. Bom dia, Terezinha. Ei, Juju, tá no intervalo agora ou tá em aula? É aula, eu saí pra beber água e tô enrolando aqui fora. Ah, menina, pode não. É aula de quê? Geografia. Tem que prestar atenção. Ah, é só um passeio. Mas e aí, sua filha tá melhor? Tá, ainda bem, agora ela tá ótima, tá até pulando. Ela teve gripe? Foi, tem umas gripes que vêm fortes, né, filha? É. Ainda bem que eu nem peguei. É, tem que tomar cuidado, né? Tem, boba, não dá pra descuidar, não. Uhum. A diretora de vocês até pediu pra comprar esses produtos pra limpar bem a escola, porque esses vírus, esses negócios são perigosos. Lá em casa, né? Usa desse também. É, ele é ótimo. É o Veja Desinfetante Power Action. Mata 99,9% das bactérias, vírus e fungos, incluindo da Covid-19 e influenza. Eu achei até que ele limpa mais rápido, acredita? Sério? É, aqui, ó. Já até acabei o serviço de hoje. Tá um cheiro ótimo aqui. É, tô te falando. E olha lá, ó. A Silmara vai passar aqui daqui a pouco. É melhor você voltar pra sua sala, tá? E é mesmo. Beijo. Vai, Miguel! Oi, Milena. Você não vai fazer educação física, não? Ah, não. Eu já falei com a Patrícia que eu tô passando mal. Ah, é? O que, que você tem mesmo? Dor no pé. Não era dor de barriga que você tinha falado? Juro. Ah, é do lado, né? Mesma coisa. Mas, enfim, então fica com o meu celular. Uhum. Júlia, deixa o seu com a Milena. Ela não vai fazer aula, aqui, não. Aqui, cuidado pra não riscar a tela, tá? Obrigada, Mi. Milena, fica com a minha blusa pra mim. Deixa aqui. Ah, fica com ela no colo, né? Senão suja. Milena, vou deixar meu celular com você, tá? Aí se a Gabi me mandar mensagem, você tá. Me avisa? Mas já estão te mandando mensagem aqui. Ah, não. Isso daí é um vírus falando que eu fui selecionada pro emprego. Aqui, fica com a minha garrafa. Todo dia. Uhum. Eu posso tomar um pouquinho? É, não. Ok. Aí, galera, a Milena tá ficando com as coisas. Francesa acabou de... Ai, ele é enorme. Sabe o que isso significa? Pessoal, o que tá acontecendo aí? É que tem um bicho aqui, professora. E olha lá, ele tá ali, ó. Tá ali, eu não acredito que esse auê todo é por causa de um bichinho desse tamanho. Ai, tá perto de você, Lívia. Ai, eu tô nervoso. Tira, tira. Ué, cadê ele? Pra onde ele Ai, foi? Gente, é só pegar ele com papel. Olha aqui. Para, João, eu tenho medo. Ah, tá ali, ó. Pisa nele, pisa nele. Ai, para com isso, gente. Não precisa matar ele, não. Pronto, boa, peguei. Marcelo. Vou colocar ele lá fora, tá, professora? Vai lá, Marcelo. Ai, aê, boa, Marcelo. Nossa, boa. Aí, pronto, pronto, gente. Acabou? Acabou com a gente, né? É, a conta de vocês. Ah, obrigada, a comida moça. Tava boa? Tudo Nossa, ótimo. Uhum. Muito parabéns bom. O chefe, hein? Eita, nós. Que deu isso aqui, gente, ó. Misericórdia, como é que a gente vai pagar aí isso? Como é que a gente vai fazer? Dividir por 4 mesmo? Eu acho meio injusto dividir por 4, até porque a Lorena pediu 3 pratos só pra ela, né? E por que, que você inventou de pedir isso aqui? Ah, eu achei essas bolinhas diferentes e quis pedir. Isso é caviar. É, aí ferrou. Eu só pedi um suco. Tá, o meu vai ser 1/4 do valor no VR aqui, ó. Nós não aceitamos vale-refeição. Ai, como meu assim, Deus. Você não trouxe mais nada? Eu só trouxe o VR. Deus, a gente vai ficar com o nome sujo, cara. Qualquer coisa a gente pode lavar uma louça aí, né? É. Ou senão você senta aqui e eu te sirvo. O que, que você quer comer? Uma batatinha frita? Relaxa, eu tenho dinheiro. Boa, amiga. Que era pra estar aqui. Ai, meu Deus. Pera, gente, calma. Eu tenho um cartão aqui, eu pago pra todo mundo. Eu faço esse favor pra vocês. Foi você que pediu a maioria das coisas. É, ela pediu mesmo. Ovo de peixe. Passa aqui, moço. No meu cartão da Flash Benefícios, ele passa em tudo que é restaurante. Pelo menos esse cartão de nada, viu, gente? Pelo amor, né, amiga? Faz mais que obrigação. Oh, carinho, carinho. Não pode fazer isso com mamãe. É, minha filha, já tá enjoadinha, já começou a resmungar. Mas isso aqui você sabe o que, que é, né? É sorbo, é sorbo. Já tá de barriguinha cheia, mas aí ela fica lutando pra não dormir, porque vê os meninos brincando, a irmãzinha dela. Aí quer acompanhar, né? Minha mãe falou pra eu pegar 10 brigadinhos pra ela. Eu falei que não. Já, geralmente esse horário ela já tá dormindo. Ah, com a minha mais velha era a mesma coisa. Ficou enjoadinha, eu já sei, é sono. Aqui, já até tirou um sapato. É, colinho de mãe resolve, não é? E a gente fica muito contente em ter você aqui conosco, nos prestigiando e escolhendo as melhores joias da TV brasileira. Olha que luxo! As peças são lindas e todas no design Jones Stephen. E tudo isso é pra você, porque você merece. Então corre, pega o telefone e aproveita! Oi, Josefa, minha linda, bem-vinda! Gilmar, meu querido! Pessoal, olha esse colar bem estruturado, todo em ouro da Malásia. E todas as nossas peças são pra vida inteira. Então o que, que você tá esperando? E eu não tô acreditando nesse preço que eu tô vendo, não. Tá certo isso mesmo, gente? Prossegue. São apenas 10 parcelas de R$500. O pessoal tá maluco. Olha que oportunidade. Nossa, tá muito frio aqui, não tá? Tá 35 graus. Eu tô congelando. E eu esqueci minha blusa hoje. Qual é o lado dessa equação?
Ô, Gu. Oi. Empresta sua blusa de frio, eu tô com muito frio. Sério, você tá com frio? Tá maior calor. Ah, deve ser porque eu sou muito pequenininha, daí eu devo sentir mais frio que todo mundo. Ô, Duda, você quer moletom? Eu posso te emprestar o meu aqui, ó. Não tô usando, não. Obrigada, Gu. Nossa, vai ficar gigante em mim. 4 vezes 3 vezes -1. Atenção, cheirosa. Sinal aqui de novo, ó. Obrigada, Gu. Então, delta vai ser 4 mais 12, que é 16. Então, x vai ser 2 mais sala. Ou menos. É igual ela te falando. Tô achando não. Oh, tá em cima da bancada. Eu já vou aí. Eu tô feliz demais pela Joyce, pô. Conseguiu comprar o primeiro AP dela, já tá decorando do jeitinho dela, tá uma gracinha. Você já foi lá? Fui, semana passada. Ah, bom demais visitar os filhos, né? Dar um cheirinho no cangote. Mas aqui, ela ganhou na loteria? Não sabia que ela tinha essa condição, não? Nada, a menina é esperta. Foi direto na MRV e descobriu que conseguia conquistar o primeiro AP. Eles têm até uma parceria com a Mayara e Maraísa. Joyce que me mostrou, falou que chama hit esses sucessos assim. E eu não consigo parar de ouvir, que fala justamente sobre esse sonho. Ah, então é daí que vem esse hit. Eu ouvi a semana inteira também. Ah, é bom demais. Pra quem achava que não dava, deu. Pra quem pensou que ia dar errado, errou. Pra quem falou que não ia rolar, falou. Já tô quase decorando também, de tanto que você escuta. Ah, é que eu tô feliz demais pela Joyce. Mas aqui, eu tenho que voltar lá, que o Geraldo tá querendo alguma coisa. Tá, depois bom, a gente se encontra, tá? A gente marca, a gente marca o negócio. Vitória, olha quem chegou aqui. É o seu irmãozinho. Senta aí pra você segurar ele. Fica sentadinha, filha. Isso, com cuidado, porque ele é bebezinho, aqui, tá? Segura aqui. Ajuda ela, opa, Sérgio. Opa. Ajuda ela, Sérgio. Ai, meu segura Deus. A cabeça aqui, dele, filho. Câmera, então, Sérgio. Não ajuda em nada. Calma, Laura, você tá muito estressada. Aí, ó, deu certo. Ei, que lindo. Ele tá fedendo. É seu irmãozinho, lembra que você pediu um irmãozinho? Não. Eu pedi uma boneca butterfly com glitter. E você ganhou um irmãozinho, olha que legal. Cadê minha boneca butterfly com glitter? É, olha aí como ele é bonitinho, filha, olha. A gente vai devolver ele? Não, ele vai morar segura aqui com a ele, gente. Segura ele, segura a cabeça dele. Gostou, filha? Fala que sim, porque não tem mais volta. Opa, ai meu Deus, não, calma aí, filha. Pega ele aí, Sérgio, pega aí. E pelo que você me falou, né, por questões emocionais. Eu vou até te mostrar aqui. Deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. O nosso estômago, ele é revestido por uma mucosa que protege a parede dele contra os ácidos, certo? O que que acontece no seu caso? Essa mucosa, ela tá inflamada. Aí, exatamente. Exatamente. Isso, queimação. É isso mesmo. É terrível, tá? Vou até ver se eu tenho uma amostra grátis do remédio de enjoo que você falou que tem. É aqui, ó. Eu tenho uma, tá? Tenho uma aqui. Aí eu vou fazer a receita. Você já faz uso de algum medicamento? Bom, e Gleison, hoje você vai embora que horas? Ah, ei, tá. Moça, tudo bem? É joia. Você sabe onde tem caneta? Caneta? Que cor que você quer? Azul. Sei sim. O shampoo de caspa, né, do Geraldo. Ah, que bom. É pra eu ir atrás ou... Ela vai buscar pra mim, será? Mas ela não sabe qual modelo que eu quero. Ou só tem um tipo de caneta nessa loja? É, ela deve querer que eu siga ela, né? Tá, vou lá. Mas eu nem sei pra onde ela foi, jumenta. Mas eu posso procurar, mas né? Vai que eu desencontro com ela. Mas ela não me chamou pra só ir. Só que eu vou ser muito folgada se eu ficar esperando ela trazer aqui, tá, né? Tá, eu vou lá. Oiê. Ah, então é aí, né? Ah, não precisava ter vindo, não. Eu ia levar pra você. Ah, você ia levar. É. Nossa, aquela moça me fez lembrar a Lohane. Olha lá. Nossa, nada a ver. Gente, é igual. Eu acho que é olho verde. O sabe? Olho da Lohane nem é verde. Ah, é. Não, mas é alguma coisa, talvez um jeitinho... Amiga, tem literalmente nada em comum, desculpa. Ah, pra mim me fez lembrar muito. Peraí, qual que você tá olhando? É aquela de vermelho ali, não é? Não! Ah, tá! É aquela ali de jeans, olha lá. É realmente, aquela não tinha nada a ver, deixa eu ver. Nossa, piorou, essa parece menos ainda. Ah, mas é porque é outra Lohane, eu lembrei aqui. Tá. Você não conhece, né? Ô, amor! Clay. Moça. Esquenta minha marmita também? Moça, quanto que estão esses potes? Ah, é, R$1,99, né? Não. Esses potes estão R$10,90. Os potes são só ali mesmo, né? É, só lá. Então tá, eu vou levar. Só isso mesmo? Qual vai ser a forma de pagamento? É, cartão. Pode me débito. Dar o cartão aqui. Deixa aí, mãe. Peraí, Clarinha. Coloca o cartão, por favor. Tá, vai. Coloca o cartão assim. Não, assim. É isso. Agora digita. 1090. Não, que isso? Isso. A senha, por favor. Você vai cair. Não. Eu tô te avisando. Aqui é a sua via? Deixa eu puxar. Vai, Clarinha. Puxa aqui, então. Assim. Nós temos aqui
Obrigada, viu? Ô, Clay! Moça, eu posso pegar essa fatia de pizza? Vai vir outra. Mas tá? Pode ser essa mesmo, eu quero ela mesmo. Não, mas vai vir outra, pode ficar tranquila. Ok. Vemos aprender na vida é a lição do milho. O milho nos ensina algo valioso. Quando você come o milho, ele não sai de você inteiro. Mesmo com todos os ácidos, todos os movimentos peristálticos do nosso corpo, ele não sai intacto e forte. Então por que que não podemos ser iguais ao milho? E diante de todas as dificuldades da vida, dos ácidos da nossa vida, nós não lutamos e saímos fortes e inteiros. E qual é o nome da sua mãe? É Maria Cocô Pumbum da Silva. Quer ver minha meleca? Obrigada, eu tô comendo, viu? E tá gostoso aí? Tá com gosto, sabe de quê? De chulé. Ah, então você já comeu chulé. Não, eu não. Eca! Que isso, ô, mãe, o elevador tá com cheiro, sabe de quê? De quê, João Vitor? De pum. Ela que peidou. Ai, meu Deus. Desculpa, viu, moça? Não, tudo bem. Gracinha. Você é peidorreira? Filho, chega. Ó, oh, João Vitor, a gente tá no restaurante. Agora vamos lá que a mamãe tem que ir ao banheiro. E a minha mãe vai fazer João cocô. Vitor. Peraí. Tá filmando, Jorge? Acho que eu tô. Gente, me chamo Maria da Conceição Ribeiro Neves. Comprei esse iogurte aqui da marca Vaca é Você. Marca famosa. Filma aqui, Jorge. Filma aqui. Comprei no mercado ali perto de casa. E olha que absurdo que eu achei dentro dele. Gente, compartilha esse vídeo no zap com o máximo de gente que você conhece. Vamos alertar as pessoas a não comprarem. Ó, não comprem. Vaca é Você. E cadê o pronunciamento da marca? Acompanha aqui comigo. Vem cá. Iogurte novinho, tá, gente? Acabei de abrir e olha o que eu acho. Um anel dentro do iogurte. E eu acho isso um descaso com o consumidor. Uma falta de higiene da fábrica. Oi? Isso parece nossa aliança de noivado, Berenice. Cadê a sua? Ah, é mesmo. Para de filmar, Jorge. Para de filmar. Ai, tô indo ali jogar um fute, tá? Opa, eu vou com você, vou pegar não meu chuteiro. Não precisa não, pode ficar. Não, eu faço questão, tenho que te dar uns toques. Joga essa carta aqui. Ih, ah, não. Essa carta aqui, filho. Peraí, pai, rapidinho. Joga ela. Não, pai, eu vou jogar outra. Perdeu, já era. Se tivesse jogado a que eu falei. É, filha, quem que você acha que leva hoje? Motor, detonador, óbvio. Claro que não, é aquele lá, ó. Ah, né? Quer apostar? 10 eu quero. Aí, ó, filho, comprei um jogo pra você. God of War Ragnarok. Lançamento. Sério? Me dá o controle, deixa eu jogar. Aí. Pai, solta. Solta! Oxe, não era pra mim o jogo. Ah, mas você tá muito mole nesse jogo. Assim o Thor vai acabar com você. Ah, mas não vai. Vai, meu filho, anda! Calma, pai, que isso? Aí, consegui, viu? Sabe quem que você parece, às vezes? O Kratos do jogo. É, e você parece o Atreus, teimoso. Ai, agora me dá o controle aí. Vou acabar com esse pessoal. Aí, eu tô jogando. Me dá o controle aí, filho! Que bonito. Todo mundo no celular. Ninguém conversa mais. Vou mexer também. Todo mundo mexendo, vou mexer. Vamos tirar uma foto? Ai, vamos registrar que tá todo mundo você junto. Tá todo dia. Ai, gente, vamos tirar junto aí. Tá, junto aí. Aê, ai, sorri. Ixi, peraí que eu acho que tirou foto foi minha. Ai, peraí só um pouquinho, como é que faz aqui? Ah, tá. Não, agora vai, junta aí. Isso. Ô, mãe, com flash. Peraí que eu acho que meu dedo tá na frente. Não, Gabriel, sem esse dedo feio na foto. Ah, não, pra pousar normal. Besteira. Ah, tá bom. Vai. Isso, aí, agora comigo. Aê. Mãe, todo mundo olhando. Ah, que implicância. É que você ligou. Ô, moço. Garçom, opa, tá joia? Tudo bem? Joia. Você tira uma foto nossa, por favor. Não, é rapidinho, é questão de um minutinho. Você não. Ainda vai ganhar descontos, né? O que é bom pra você. Quanto de desconto? Olha, pra eu saber quanto eu teria que te cadastrar aqui. Ah, entendi. Tá? Mas olha, fala seu nome completo. Tá, é Deide Costa. Ótimo, então aqui está o comprovante de residência da sua psicóloga, sua futura certidão de óbito, e agora eu vou ver quanto de desconto que você vai finalmente. Ter. Tá? Olha, depois de 20 comprinhas aqui na loja com valor mínimo de R$300, eu consigo liberar pra você um desconto de 0,1%. 0,1%? Legal demais, né? Porque eu fiz um procedimento. Ah, é harmonização. Agora eu sou reta. Aí eu fiquei muito chateada, porque ela falou assim, você é muito sensual.
Eu falei assim, oi? Eu sinto pena de quem vai dormir com você essa noite. Você limpou essa tábua antes de me colocar aí? Passa um paninho, pelo menos. Ai, para de ser fresca. Fake news. Eu nunca vi uma pessoa escorregar em mim. Você já viu? Já viu? Olha, um sapo. Legal. Leitura coletiva? Que ai, meu Deus, acham? Não. Cada hora um leu. Não, eles vão falar que não. É muito melhor a professora ler, né? Oh, que ódio. Quem que gosta de leitura coletiva, o filhote de Satanás? É, mas se bem que se começar pela fileira de lá, nem vai chegar em mim, né? O texto então é curto, é só torcer. Desgraça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, eu sou a Dora. Deixa eu ver o parágrafo 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu vou ensaiar ele aqui na minha cabeça, ver se tem alguma palavra difícil, né? Deixa eu ver. Tem século? Que século é esse? Sangue de Jesus tem X e X? X é 10, né? Aí, X é 19? Luísa, isso aqui é século 19, né? É. Tem certeza, né? Tá. Será que não dá pra eu ir no banheiro? Não? Ok. Eu tenho que preparar minha voz, né? Desobstruir a garganta. Vai que tem uma mosca dentro dela e ela decide sair bem na hora da leitura. Aí eu engasgo na frente de todo mundo. Sandra? Ai, ai. É, Sandra? Oi, minha lindeza. Tudo bem? Mais ou menos. Eu tô com muita dor. Dor aonde? Na perna. Tá vendo aqui atrás? Tá doendo muito. É, tá bem chato. E o que, que você quer que eu faça? Eu não sei. Você quer que ligue pra sua mãe? Ela tá no trabalho, então ah, eu acho melhor não. Entendi. Não precisa não. É porque o que, que acontece, meu anjo? Eu não sou autorizada a te dar nenhum tipo de medicamento. Não pode. Tá? Eu não nem posso pra te dor, dar medicação. É que tá doendo não muito, posso. Eu não consigo nem ficar em pé. O que a gente pode fazer aí é colocar gelo e eu posso passar um cremezinho pra aliviar. Pode ser? Pode. Então, não tá. Tem nenhum remédio mesmo que eu possa tomar? Não, infelizmente eu não posso te dar remédio. Né? E você falou que não é pra ligar pra sua tá, mãe. Tá, tudo bem. Tá? E tem mais alguma coisa que dá pra fazer pra aliviar? Olha... Tem biscoito, água e sal ali, você quer? Oi, gente, vamos montar mais uma lancheirinha da Maria Júlia comigo? Hoje a Maju tem aula e depois ela vai direto pro balé, então vou montar o lanche bem reforçado. Comecei fazendo um sanduíche que eu sempre faço pra ela. Coloquei aí tomate, alho, azeite, sal, pimenta do reino e alecrim. Coloquei no forno por 25 minutinhos e enquanto isso fui derreter a mussarela. Tirei os tomates do forno, já fui abrindo os pães e montando os sanduíches. Coloquei a mussarela e esse presunto Sadia, que inclusive eu amo e uso em tudo que é receita, na salada, omelete. E é feito com carne 100% do melhor do pernil. O preferido dos brasileiros. Os sanduíches ficaram bem recheados, do jeito que a gente gosta, e eu prendi com palito e coloquei no pote. Enfeitei, olha que lindo, e já parti pras frutas, que hoje foram maçã e melão. Usei esses cortadores com formatos, coloquei os personagens que ela ama, e finalizei com um suco de laranja que eu fiz mais cedo. Guardei na lancheirinha e tá pronto. Gostaram? Aí foi o meu bisavô que inventou o GPS. E isso foi na época que eu dei aula de canto pra Beyoncé, sabe aquela cantora? A Beyoncé? Minha aluna. Eu sou a pilota de avião mais jovem do mundo. Aí eu tô indo ensaiar, porque eu sou dançarina da Anitta. Pô, sério? É. Há 4 anos já. Ah, aquela me ligando. Oi, amiga. Eu tive um pequeno desentendimento com o Justin Nossa, Bieber. É, primo, né? Primo briga o tempo todo. Você faz algum curso? Faço. É? Faz o quê? Eu faço ginástica artística de lagartos varanídeos. Oxe, não sabia que existia isso, não. É, muita gente não sabe. Eu tô sempre viajando, né, pra vários lugares do mundo. Eu acabei de voltar da Tailândia. Sério? Pô, eu morei 30 anos na Tailândia. Que lugar que você ficou? Eu fiquei lá no hotel. É sua idade, dona Dirce? Eu tô com 70. 70. Hã? 70 em cada perna, né, vó? Mentira, doutor. Ela tá com 82. Ah, 82? Isso. Tá. E conseguiu largar o cigarro, dona Dirce? Consegui, graças a Deus. Nunca mais coloquei a boca em um cigarro. Ah, conseguiu, vó? Consegui, sim. Sabia, não. E a senhora tá tomando os remédios que eu te passei direitinho? Tô. Direitinho, todo dia eu tô. Ai, que mentira, vó. É mentira, doutor. Ela não tá tomando mais nenhum remédio porque ela falou que já tava boa e que era besteira tomar. Tem que tomar os remédios, dona Gil. É mentira dela. Eu filmei a senhora jogando remédio na privada. Por que você não vai dar conta da sua vida? Porque eu vim pra te acompanhar, vó. Não tem essa, não. Olha aqui o vídeo, doutor. Olha aqui. Exatamente. Continuando, pessoal, a questão 5 diz o seguinte: no que consiste o humor da tirinha acima? Nenhum, não tem graça. Ah, essa questão sem graça. Pessoal, atenção aqui. O que ela tá falando? Gente, quando falam humor da tira, não é pra você cair na risada, tá? Não precisa gargalhar, nossa, que engraçado. Não, tá? O humor consiste na quebra de expectativa do leitor. Qual tirinha que ela tá certo? Falando? Então o que que provoca aí esse tom cômico nessa tira? Então, pra mim não tem nada cômico, é sem graça. Vamos, família, aproveitar a massagem grátis? Olá, senhora. Gostaria de experimentar nosso massageador infravermelho de forma gratuita. É, é só ficar à vontade. Deixa aqui. Pra próxima. Eu tô com pressa, moço. Tudo bem, tudo bem. Ela com 30 sacolas de loja falando que tá com pressa. Vamos, casal, conhecer nosso quiosque? É casal não, moça. É meu irmão. Ah, perdão.
Mas posso deixar meu cartãozinho com vocês? Não? Olá, senhor! O senhor, então, gostaria de estar adquirindo o nosso massageador, já que o senhor está aí há aproximadamente uma hora? Não, obrigado. Tchanã! Amiga, o que, que é isso? Nosso trabalho, ué. Mas era só pra fazer um texto. Uma imagem vale mais que mil palavras. A parte de vocês já tá pronta? Oi? Oxi. O trabalho é pra junho. E daí? A gente tá em janeiro. Bom dia. Você tá na sala errada. Ué, aqui não é 58? Não, pra chegar na 58 você precisa virar à direita, descer a escada. Gente, virar... que memória é essa? Virar a quinta já esqueci. Esquerda, segunda direita e pronto. Você chega ao seu destino. Eu acho que ao invés de cada um mandar a sua parte, a gente pode fazer uma ligação por vídeo. Aí o trabalho rende mais, né? Ah, eu queria reunião na casa do Gusta pra comer o bolo da mãe dele. Ah, eu queria também. Ah, eu posso trazer no dia do trabalho. Fiz uma lista do que a gente precisa comprar pro trabalho. Deu R$13,50 pra cada. Mas se a gente quiser usar tinta com brilho, fica R$15,58. E se alguém quiser sair do grupo agora, o preço aumenta pra R$17. Pode pagar fiado? Ô, mãe! Mãe, é! Mãe! Oi, filho! Mãe, mãe! Olha! Linda, olha eu! Tá legal aí? Olha o cavalo, mãe! Nossa, o menino tem um parafuso soltando daquele brinquedo ali, ó. Misericórdia! Ah, mas eu não vou... Mãe, nem... mãe! Oi, nem que me pague que eu vou num brinquedo desse. Mãe, olha! Ó, vai começar. É, legal, tá, né? Por senso. Mãe, mãe! Eu tô no carrossel, mãe, ó. Sei, filha. Legal, né? Bacana. É verdade, podia cair uma chuvinha, né? Essa maçã aqui, você sabe se ela é a Fuji, a Gala ou a Argentina? Andréia, por favor, comparecer ao caixa 5. É porque o código é diferente. Andréia, caixa 5. Você lembra se você pegou ela num corredor pra lá, do lado da uva, que tem um painel assim? Foi? Então deve ser a Argentina. Você sabe, Nayara? Faz favor. Essa daqui é a Argentina mesmo, né? 7531. Não, é porque o rapaz aqui não sabe, não. Eu sei que ela tava 4,65 quilos. Não é, mas é porque a gente precisa do código, né, pra registrar. Mas tá certinho, aqui é a Argentina mesmo. E aqui, você sabe de Carol? Ô, gente! Filha, antes da gente entrar, deixa eu te explicar. A comida da sua tia não é muito gostosa, tá? A tia cozinha meio mal, mas a gente sempre fala pra ela que tá gostoso pra não chatear ela, tá bom? Tá bom. Não fala que a comida é ruim, entendeu? Eu tô doida pra ir na pedicure, manicure, pra eu lixar essas cracas. Ô, mãe! Ah, tem uma manicure ótima, mãe. Perto de... Oi, eu não achei que a tia cozinha tão mal igual você falou, não. Ah, meu Deus do céu. Eu até gostei. Oi? Dá pra comer? Valentina, fica quieta. Eu não achei tão ruim igual você acha. É o que que a sua Valentina, mãe falou, meu amor? O quê? Não fala isso. Eu falei bem. Vocês não gostam da minha comida? É brincadeirinha dela, tá, tia Dulce? Ela tá mentindo. Você acha que eu cozinho não, mal, né? Ah, mas você tá. Você falou que não pode mentir. Olá, eu sou a Carla. Deu aula pra vocês agora, Fernando? É? Letra bonita. O que, que vocês estão estudando com ele? Relevo. Relevo? Ah, bacana. Meninas, o Fernando comentou alguma coisa assim de mim? Não? Por quê, professor? Não, é porque tinham falado comigo que ele comentou alguma coisa, só que eu fiquei sem graça de perguntar. Eu acho que ele nem falou nada, não. Tá. Aí, se vocês souberem de alguma coisa, podem falar, tá? Tá bom, professor. E o que, que ele fala, assim, pra vocês? Como assim? Dele, assim, dele. Ele tá morando sozinho? Acho que pelo jeito que ele fala, parece que ele mora sozinho, né? Não, é porque eu tinha ouvido uma história de que ele tava morando com a avó. Acho que não. Professor Fernando esqueceu a garrafinha. Eu posso ir lá entregar pra ele? O quê? Essa garrafinha aqui é dele? É. Ah, pode deixar que eu entregue pra ele. Pode deixar, eu vou ter que ir na sala dos professores mesmo pra pegar o pincel que eu esqueci. Aí eu aproveito e dou pra ele. Já volto. Oh não, as luzes estão piscando. Deve ser alguém do mundo invertido tentando falar comigo. O que devo fazer? Carol, se a luz queimar, você vai dar um jeito de arrumar outra. Estou levantando esse carro, mas é muito difícil. Ah!
Meu nariz está até sangrando de tanto usar meus poderes. Filha, você tá bem? Toma, é ketchup. Ah, você fica com essas brincadeiras sem graça? Quando machucar de verdade, ninguém vai acreditar. Você não tá entendendo. Eu preciso achar o Will, ele pode estar no mundo invertido de novo, precisando da minha ajuda. Que Will, Isabela? Eu perguntei se você fez o trabalho das gimnospermas. É, eu não fiz não. Eu preciso de ajuda, o Demogorgon é forte demais. Mike! Você tá falando sozinha? Talvez. Então tá bom. Eu trouxe bis, você quer? Opa, passa pra cá. Gente, o que rolou aqui? Oi, gente, tudo bem com... Eu tava assim... Oi, mãe, pera aí! Hoje eu vou ensinar vocês como faz essas pulseirinhas de elástico. É muito fácil. Agradecer vocês pelos 2 inscritos, mostrar pra vocês os materiais escolares que eu comprei pra esse ano. Muita gente falou que o 4º ano é muito difícil. Ela que não... Mãe, eu tô gravando pro YouTube! Gente, desculpa. E se a gente bater 5 inscritos, eu faço um tour pelo meu quarto. Já deixa o like e se inscreve. Entenderam? Na verdade, não. Se você puder voltar, por favor, pro início do ano... Por que que a sua resposta tá igual a da Letícia? Ué... Você pegou no Breno também? Peguei. Ah, então é isso, pessoal. Eu tô atrapalhando a conversa de vocês? Pior que tá. Tô tentando aqui contar a fofoca da minha prima. Qual o método que você usou pra chegar nisso? É um método de análise e incorporação do registro de terceiro sobre o assunto. Cola. Professora, você é médica também? Não, por quê? Não, pela letra. Dá pra entender nada. Quem não quiser assistir aula, pode ir embora. Opa! Você vai dar advertência se sair? Vou. Tá, então eu vou ficar aqui. Ô, Luma, por que que você não ligou a câmera? É porque eu tô no banheiro ouvindo a aula, como se fosse um podcast. Professora, eu sei que você tá atendendo a Juliana aí, mas podia tirar a bunda da minha cara? Porque como esse aqui é de alto relevo, eu troco por 2 normais. Só esse aí não. Você tem a número 41? Esse aqui eu não posso trocar, porque minha mãe não deixa. Moranguinho, eu troco por esse, esse, esse e esse. É porque é o maior da cartela. De glitter você troca? Eu posso te dar um de alto relevo. Ele veio do Japão, tem até areinha dentro, ó. Deixa eu ver se é o mesmo tamanho. É o mesmo tamanho. Você não troca esses 4 pequenos por um grande, não? Não, esse aqui eu não troco. Que não, é a Hannah Montana. Troca o seu do High School Musical comigo, por favor. Só preciso do Troy pra completar. Troco esse meu ursinho pulpo e esse seu da Marie. Você troca? Sabe o que que eu fiz? Eu peguei e falei assim, vou nascer. Nossa, aí eu fui lá e nasci. Cara, a maior doideira que eu já fiz na minha vida. Estão falando por aí que hoje é meu aniversário de 1 ano, seja lá o que isso for. Aí eu vim, né? Tô fazendo nada. Ui! Quase, vai. Ui! Aê, virei, galera! Como é que eu desviro agora? Você tá com qual idade? Eu? É. 5 meses e meio. Ih! Tá novinho ainda. Ô, oh, eu com a sua idade. Você tem quantos? 6 meses. Nossa, na flor da idade. Espera pra você chegar nos 6 meses pra você ver. Ah, lá ela descobrindo a mãozinha. Tenho 2. Hein? Seu nome? Romilda. E é menino ou menina? Aham. É, no caso, qual dos 2? Ô, meninão, rapazão, moleque. Pera aí, tio, você não falou seu nome. Marcelo. Menino ou menina, Heitor? Homem-Aranha. Não importa se é menino ou menino, o que importa é que venha com muita saúde, com muita alegria. Tem que ser menino, que eu apostei minha galinha com o Francisco. Não sei não, é. Como é que eu vou saber? Não, mas fala o que que você acha, assim. Menina? Luísa, eu acho que é menina. E vai chamar Luísa. Eu sou a sua mãe e eu vou te chamar de qualquer jeito, independente. Ah, e você acha que é o quê? Menino. Olha, fala de mãe. Não, menina. Não. Ei, bebê, aqui é seu pai. E pra mim tanto faz se for menino ou menina, eu só quero saber mesmo. Curiosidade, que eu tenho ansiedade. 3, 4, 3, 2. Mãe, posso ir na festa da Paula semana que vem? Vai ser na casa dela. Que dia que vai ser? Quinta. Pode, tranquilo. Obrigada. Mãe, como a festa já é depois de amanhã, eu pensei de... Ué, que festa? A festa da Paula, lembra que eu te falei semana passada? Ah, é. Tinha esquecido. É, então. Como a festa já é depois de amanhã, você me dá um dinheirinho pra eu comprar um presente pra ela? Tá, pega minha bolsa lá. Qual vestido você acha que eu vou pra festa amanhã? Vermelho ou verde? Vermelho. Ah, e tá. Que horas que vai ser amanhã? É 7. Tá, eu te levo lá. Beleza. Peguei minha bolsa. Uai, onde você vai? Ué, mãe, na festa. São quase 7 horas. Quando que eu te deixei em festa? E você já conhece essa fragrância? Então eu vou te mostrar. Esse perfume, ele é bem docinho, mas não chega a ser enjoativo, sabe?
É, bem suave, ó. Oi, meu bem. Ah, eu vou ficar te devendo, ele saiu de linha. Desculpa. Ah, você queria um mais forte, né? Tá. Esse daqui é ótimo pra sair à noite, tem uma fixação excelente na pele e tá fazendo maior sucesso, tá saindo demais. Deixa eu te mostrar. Aqui. Ficou na dúvida, né? Aproveita e leva os dois, quem sabe eu consigo fazer um desconto bacana, né? E aí você vai alternando, cada dia você usa um. Tá bom então, vou te deixar à vontade, tá? Qualquer coisa, meu nome é Érica. Imagina! Giovana. Vamos trocar de estojo? É só até o final da aula. Eba! Pode passar aqui, a tia nem vai ver. Pode usar tudo que tá aqui? O que que não pode? Essa? Então você quer ficar com ela? Tá, vou guardar. Não, relaxa, eu vou tomar cuidado. Ah, deixa eu só usar meu apontador antes, porque ele é muito bom. Obrigada. Ah, toma cuidado com essa caneta aí, que ela tá meio falhando. Não, não é nada não, professora. Precisando de mim, me chama. Tá bom. Não vai embora, pelo amor de Deus. Como é que eu vou ficar aqui sozinha? Tem uma cliente vindo. Moça, esse smartphone aqui tira foto? Ele tem a lente principal de 50 MP e registra imagens em movimento com a estabilização eletrônica de imagem. Então tira foto? Tira. Tá, vou levar ele. É. Bonitinho. A senhora não quer saber mais sobre a sua memória de 256 GB? Não, eu já gostei dele, eu vou levar. Ah, ok. Então pode ir lá que a Gleice vai te atender daqui pra frente. Tá, obrigada. Obrigada. É isso? Até que eu tô indo bem, hein? Nem sei por que eu tava nervosa. Pff, boba. Licença, quantos milímetros de raio tem a circunferência da bateria central da placa-mãe do Xiaomi 12? É, ok. Comemorei cedo demais. É, eu tenho que conferir porque hoje é meu primeiro dia, aí... É... Ô, Júnior! Júnior! É, vó, a senhora tá assistindo ou eu posso mudar o canal? Eu tô vendo. Certeza? Não, não muda não. A senhora tá de olho fechado. Eu tô ouvindo. É bacana o programa. É bacana, né, vó? Então, você viu o que, que acabou de acontecer aí na cena? Conta aí, o que, que você achou? Eu vi, é o menino aí, o rapaz, né? Que ele casou com a menina, né? Uhum. É mentira, nem teve casamento, acabei de inventar isso. Vó, a senhora tá dormindo, posso mudar? Tô não, eu só tô descansando as vistas um pouco. Ah, tá. Ô, vó! Oi, meu filho. Tem gente aqui! Ei, gente, tudo bem? Posso ajudar? Eu sou o Homem-Aranha. Colorida? Que cor? Ô, Márcio, você pega a cartolina vermelha pra ela? É só uma. Só uma? Aí, ó, a cartolina que eu tenho é essa aqui. É isso mesmo? Lápis 2B também? Tá. Vó, olha a minha máscara do Homem-Aranha. Peraí, filho, eu tô atendendo. O 2B que eu tenho é esse aqui. Isso mesmo? Só isso? Então tá. Ô, Márcio, você cobra dela, por favor, a cartolina e o lápis? Obrigada, viu? O que você quer, meu filho? Tava... Pô, cara, nem tinha visto. Não sabia que você tocava. É da minha mãe, eu não toco. Ah, mesmo. Só. Bonitão, hein? Você toca, brother? Pô, eu fazia aula há muito tempo. Hoje em dia eu tô enferrujada. Já vou adiantando. Tá afinado aqui? Eu sei lá. Pô, bora fazer um som? Bora. Vocês puxam a voz aí? Que música? Só pedir, gente. Só pedir. Qual que vocês querem? Hã? Ai, não sei. Ô, Marcão! Aí que tá. Desliga essa música aí. Ah, eu tava desliga. Gostando. Camila. Que e música? Aí, gente? Não sei. Ah, eu sei uma. Eu sei uma boa. Ó, vocês conhecem? Puxa aí. Agora eu sei. Exatamente. Nossa, Mariana! Fechou? Pode bater, não comeu feijão, não? Aê! Então bora, meu povo! Oi? Quer conectar suas músicas aí? Pode pegar o cabo aí. Ô, gente, hoje tem quantas pessoas aqui? Ana Clara, você conta pra mim, por favor. Ah, 7? Uai. Valentina tá aí? Tá. Miguelzinho? Ai, que bom. Heitor, não é porque ele falou que ia faltar. Putz, grila, Isabel. Isabel? A Isabel não tá aí não, gente? Nossa, eu não acredito que eu esqueci a menina. Ô, gente, por que vocês não me avisaram? Eu ainda passei lá perto da casa dela. Agora eu vou ter que voltar. Nossa senhora, eu vou ter que ir lá no Reino Encantado. Pega meu celular aí pra mim, por favor. Pega aí. Ana, você acha que essa blusa... Ah, minha filha, você tá de pijama ainda? Nem começou a se arrumar? A gente já tá saindo. Ah, mãe, eu não quero ir não.
Filha, é a sua tia Sônia, ela ficou doente. Agora a gente vai lá visitar ela, rapidinho, é só dar um alô, vamos? Eu sei que não vai ser rápido, mãe. O papai começa a beber com o tio Marquinho e nunca mais quer ir embora. Então tá, não quer ir? Tudo bem. Eu não posso obrigar ninguém a querer ir visitar a tia que tava doente, tá? Não quer ir? Não vai. E você vai ficar aqui sozinha? Vou, é? Não tem problema. Ah, tá. E vai comer o quê? Miojo. Eu posso comer. Ah, miojo. Bacana, bacana. Tá bom, não quer ir? Não vai. Tá bom, mãe. Beijo. Anda, Mariana, para de bobeira. Vamos, se arruma logo. A gente já tá saindo. Mas eu não podia ficar. Mãe, que horas são? Tá, 10h20. O lanche lá é de 9h40 às 10h. Então eles já lancharam. Ai, hoje parece sábado, né? Sei lá. O que que eles estão fazendo agora? Hoje é que dia? Tá, então eles estão na aula de matemática. Ainda bem que eu não tô lá. Se eu tivesse ido pra aula hoje, eu nem teria chegado em casa essa hora. E olha bem, eu já até almocei. Quem será que também faltou? Meus colegas não podem ver desenho agora, eu posso. Então é assim que fica a minha casa 11 horas da manhã. O que você tá fazendo? É isso que você fica fazendo enquanto eu tô na escola? Sabia que a primeira pessoa a receber o dever de casa de hoje fui eu? É porque a professora sabia que eu ia faltar e eu recebi antes de todo mundo. Nossa, passa isso na TV de manhã? Por que que passa só os melhores programas? Alguém fala minha parte, por favor. Alguém? Por favor? Eu pago. Nosso trabalho é composto por mim. É... Como é que eu chamo mesmo? Marcela? Marcela sou eu. Bom dia. O tema do nosso irabalho... Trabalho. Eu vou fazer uma pergunta pro grupo e eu quero que o Gustavo me responda. Ah, por quê? Meningite meningocócica, que é de origem bacteriana, é uma das formas mais graves de meningite que pode ser transmitida através de tosse, espirro, beijo. Por isso que é importante manter a higiene. Psh, pessoal, sem conversa paralela. É uma falta de respeito com quem tá aqui na frente apresentando. Pode ir, meu anjo. Desculpa, tá? E manter os ambientes ventilados, evitar aglomerações. Mas a principal prevenção é a vacinação contra os 5 principais sorogrupos. A, B, C, W e Y. Ótima apresentação, grupo. Mas a Flávia não falou nada. Como que eu vou avaliar? É, bom, a minha conclusão é isso aí. Tudo que o pessoal do meu grupo falou, é, tudo que eles disseram é o que eu queria falar. Tá certinho. Vem, meus pais. É, seu irmão é muito bacana. Você acha, uhum. Pera aí, só um pouquinho. Pessoal, eu vou dar mais 5 minutos pra vocês copiarem, tá? Porque vocês ficam aí enrolando, conversando e depois pedem mais tempo pra copiar. E eu não posso ficar esperando vocês, não. Tá? Mas e sua mãe? Como é que ela tá? Professor, o que que tá escrito ali, ó? Depois de Grã-Bretanha. Aonde? Na segunda linha. Na segunda linha? Você tá aqui ainda, Gabriela? É. Vamos acelerar, né? Eu fui no banheiro. Aonde? A última palavra ali, ó. Aqui? É corno? Ah, isso aqui é China. É porque a perninha do ar ficou meio baixa. Faltou o pinguim aqui também, né? Aê! Eu achei que tava escrito caldo. Aí eu pensei, gente, que caldo? Aê! Eu não sabia como é caldo. Agora sim. Eu isso. Certinho? Beleza. Obrigada. Mas aí eu lembro... O que você está indo fazer na Colômbia? Eu vou ver meu namorado. Há quanto tempo estão juntos? Eu conheci ele há um mês pela internet. Ah, então você não o conhece pessoalmente. É. E quem comprou sua passagem? É, foi um amigo dele. Deixa eu adivinhar, que você não conhece também. A oficial decide examinar a bagagem da passageira. Essa boneca parece irregular. O que tem dentro dela? Não sei, eu comprei ele ali na lojinha do aeroporto. Você tá com a nota? Não. Tô realizando um teste de drogas. Essa é a sua última chance de confessar alguma coisa. Confessar o quê? Coloração azul turquesa, senhora. Positivo pra cocaína. Positivo pra cocaína. Positivo pra cocaína. Positivo pra cocaína. Eu transportando drogas? Eu nunca vi isso na minha vida. Colocaram isso na minha mala. A senhora tem o direito de permanecer calada. Tem certeza que isso não é farinha? Então, como a professora Margarete teve aí um probleminha no carro, eu vou substituir ela hoje, tá? Pessoal, qual que é o nome daquele colega ali que não para de conversar? Ei, você, fulano, vira pra frente, por favor. Qual que é seu nome? Naruto. Naruto, vira pra frente, por favor, tá? O que que foi, gente? E a colega ali do lado, quem é? É a Maria. Maria? Maria Requeijão? Não, gente, fala sério, sem brincadeira. Maria Valentina. Maria Valentina? Maria Valentina, vira pra frente, por favor. Eu sou Carol. Carol? Nem Carol, vira pra frente, por favor. Sala. Gente, não me falaram quais atividades eu tenho que passar pra vocês. A professora Margarete chegou a mencionar alguma coisa? Ela falou que a gente ia ver filme hoje, ah, né? Filme? A gente ia ver Shrek. Não me falaram de filme, não. Ah, mas ela falou. A gente tá muito adiantado na matéria, daí a gente vai ver. Alguém sabe colocar ali? Por que que você quis parar de brincar? Porque eu tô mijando. Parquinho! Posso abrir essa caixa? Não.
Vou abrir. Essa TV é touch? Nossa, seus lápis são lindos. O que tem no seu guarda-roupa? Nossa, tem um monte de doce. Posso comer um? É, o céu tá lindo hoje, né? Nem tá. É, eu também acho que não. Ai, pronto. Júlia. Oi, finalmente você vai falar com a gente. Na verdade, eu queria saber se aqui tem computador, porque jogar pelo celular é meio ruim. Oi, gente, minha mãe nem sabe, mas eu acabei de bater o carro dela. De novo? É a quinta vez esse mês? É, só que dessa vez ele caiu no rio. Pelo menos tá lavado, né? Quem quebrou o ventilador? Foi ela. Que mentira, foi você. Eu vi você quebrando. Não foi. Tia! Marcela, você ainda tentou culpar sua prima inocente? Que coisa feia! É porque eu passei em 6 federais, né? Mas como eu só tenho 15 anos, eu nem fui. Ah, vai cagar! O que você tá fazendo? Isso é bebida alcoólica? Não, não, não é nada, não. Tia, sua filha tá bem... via dos documentos. Nem gostava dessa bolsa mesmo. Linda. Agora pode me dar ela aqui, porque na verdade ela deve estar odiando seu sério? Colo. Ela não gosta do colo de mais ninguém, só do meu. Ai, ela só fica bem comigo. Ela aqui, vem na mamãe, vem pro colo. Ah, ela gostou de mim. Não, quer vir. Quer ficar eu não sei titia. Por que ela gostou de mim. Ah, mas é a titia, né? É, nossa mãe, é. Você conhece há 10 minutos. Não, mas é isso aí. Filha é pro mundo, né? É pro mundo. Não quer vir no colo da mamãe mesmo? Ah, ela só tava testando. Só foi um teste. Nossa, ela adorou meu colo, né? Tá. Gostou mesmo. É, bacana isso. É, da próxima vez você pede pra titia ficar grávida de você, né? Dá a luz. A Mariana, eu tô com a impressão de que você tá chateada. Não, que pode isso. Pode pegar ela aqui. Não. Vai lá na sua mãe. Falsa ingrata. Doutora, é normal comer cera de ouvido? Estou viciada em comer com cafezinho, como se fosse uma rapadura. Faz mal? Bom, gente, não é a primeira vez que chegam dúvidas como essa. Na verdade, eu recebo perguntas assim diariamente. E se é normal? Bom, a cera é composta por oleosidade, né? Restos de pele, sujeira. Então... Ah, pode comer, não vai matar. Doutora, fui promover rinha de gambás. E acabei sendo mordido por um gambá sul-africano. E desde então, meu pé está inchado. É grave? É grave sim, João. Sou a doutora Cíntia, me siga nas redes sociais e mande suas dúvidas. Hoje eu vou fazer uma Maria Chiquinha em você, porque é dia de parquinho. Aí é bom ir com ele preso, né? Pra não vir com a areia igual da última vez, que demorou uma semana pra sair. Nariz tá escorrendo? Assoa aí, filha, assoa. Aê! Pera aí, Maria Júlia. Colabora aí, filha. Fica retinha. Fica reta. Tá puxando? Tô puxando seu cabelo? Não. Ah, tá. Se puxar, você me avisa. Você sabia? Você sabia que lá na minha escola, né? O Enzo Miguel da minha sala. O Enzo Miguel, que é da minha sala. Ele tirou uma meleca e colocou bem na cadeira da minha sala. E aí a professora, sem querer, ela pegou na meleca dele. Aí, foi sem querer. E ela até chorou. Oh, que coisa, né, filha? Ela até chorou. Que situação. Pera aí, deixa eu colocar a blusa pra dentro. Arruma a blusa aí e escolhe um sapato pra você. Bisavô que inventou o GPS. E isso foi na época que eu dei aula de canto pra Beyoncé, sabe aquela cantora? A Beyoncé? Minha aluna. Eu sou a pilota de avião mais jovem do mundo. Aí eu tô indo ensaiar, porque eu sou dançarina da Anitta. Pô, sério? É, há 4 anos já. Ah, aquela me ligando. Oi, amiga. Eu tive um pequeno desentendimento com o Justin Nossa, Bieber. É, primo, né? Primo briga o tempo todo. Você faz algum curso? Faço. É, faz o quê? Eu faço
Ginástica artística de lagartos varanídeos. Oxe, não sabia que existia isso, não. É, muita gente não sabe. Eu tô sempre viajando, né, pra vários lugares do mundo. Eu acabei de voltar da Tailândia. Sério? Pô, eu morei 30 anos na Tailândia. Que lugar que você ficou? Eu fiquei lá no... Lá no hotel. Campeão, você fecha pra gente? Agora. Obrigadão, obrigadão. Eu achei essa comida. Mas diz que aquela região é toda dele, que ele saiu com prensa. Tá aí, ó, chefe. Opa, valeu, Yami. Imagina, valeu. Que isso. Você tem a maquininha aí? Opa, tá aqui. Você passa no crédito? Crédito? Não, não, pera aí, cara. Ô, amigo, pode passar aqui, por favor? Não, não, cara. Que tá isso? Doido? Preocupa, para com não. Isso, Sérgio. Esquenta a cabeça, não. Esquenta, pode sim. Deixar. Por minha conta, pera aqui, aí que eu tô pegando tá aqui. Tá na mão já, tá na mão já. Calma, cara. Guarda isso aí, Sérgio. Para de bobeira. Por favor. Guarda esse cartão, Rogério. Não, ô, amigo, passa aqui no crédito. Sai pra lá. Tá? Não, não, aqui. Sai pra lá. Tá na mão já. É no crédito. Não, vai ser aqui, tá? Vai ser aqui. Não, não, é no crédito aqui. Pô, Sérgio, não, cara. Eu que convidei vocês. Não, faz questão. Então depois faz a gente questão. Acerta, então, pode ser? Não, não, tá acertado já, cara. Você tem 10 fala não. Seu pix aí. Que é isso, que é isso. Então depois você vai no churrasco lá em casa. Tá, hein? Bom, então depois a gente vê isso aí. Ai, bobeira, cara. Tá em casa. Que isso. Obrigadão, hein, cara. Tudo de bom.